E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje eu trago para vocês Aladdin para Super Nintendo. E galera, não esquece, já deixa o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, inscreva-se no canal se você ainda não estiver inscrito. Isso vai ajudar demais na divulgação do vídeo e do canal. E vamos nessa galera, vamos embarcar aqui no tapete mágico com Aladdin e Jasmine. Agora vai vir a música muito clássica. Muito clássica essa música que vai vir agora. Eles vão se noivar. Marriage, mariage, mariage, mariage. Ó a música, olha a música, presta atenção. Eu vou lhe contar. Ah, que bonitinho, que bonitinho. Mano Aladdin, mana Jasmine. Oh, eu vou lhe mostrar. Eu esqueci a letra. Faltou um, cara, faltou um. Galera, eu vi o diamante que eu deixei pra trás, infelizmente. Infelizmente, eu deixei um diamantezinho pra trás. Eu também não falei muito para vocês prestarem atenção na música, né? Aquela musiquinha, mesmo que seja em 16 bits, dá pra relembrar. A gente consegue relembrar da música do desenho. A dublagem ficou sensacional. A galera cantando em português, muito bom mesmo. Os dubladores BRs são muito bons. Vamos lá, mano Jafar. Vamos nessa. Tududum, tududum. Agora os dois encontraram um tapetinho e vão poder voltar para o castelo, que está dominado com o Jafar. Jafar do Bad. Se você não tá ligado, né? O Jafar pegou a lâmpada do Aladdin e agora é ele que comanda o gênio. Ele é o amo do gênio. Durururu. Cara, é seu feio. Vai pra lá, seu feio. Calma aí, vai, vai. Um Bradzinho aqui, a gente não vai deixar, né? Sai daí, pai. Sai daí tu também. Yeah. Agarra ela de... nossa, eu achei muito que ele não ia agarrar, velho. Sai daí, seu feio. Toma na cabeça. Só pra ficar esperto. Sai, sai, sai. Sai. Nada disso. Eu acho que aqui tem um franguinho, guys. Vou até dar uma paradinha aqui. Que eu acho que tem um franguinho aqui. Deixa eu ver. Não, aqui só tem maçãzinhas. Então ignoramos. Acho que aqui tem vida. Acho que aqui tem vida. Beleza. Isso aqui é muito... ah, não, tá. Dá, tá, lembrei ele bem. Aquilo ali é pra pegar esse aqui, ó. É pra pegar aquilo ali, tá ligado? Beleza. Tá, agora vamos lá. Vai dar certo. Isso, vocês viram que deu super certo. Opa, uma vida, cara. Uma vida a gente não desperdiça assim, né? Sai, seu maldito. Não vai me esmagar não, seu maldito. Toma na cabeça. É, vamos direto, guys. Não vou nem perder tempo pegando aquelas coisinhas ali. Ai, sério? Caí em cima do cara, velho. Em cima do cara, tá ligado? Opa! Mais um coraçãozinho pra nós. Beleza. Agora estamos com 7 coraçõezinhos.
Lógico, se eu fosse parando, pegando todos os diamantes, a gente estaria com bem mais, né, galera? Mas, né? Vai lá, Iago. Deixa aí a paradinha, Iago. Toma aí, seu maldito. Vai lá, Iago. Larga aí essa caveirinha do Bet. Ei, seu feio. Toma. Toma na cabeça. Opa, e aí, cara? Beleza? Isso aqui não parece muito a arena. Olha essa aqui. Não parece muito a arena do Mario. Do Super Mario World. O boss final. A luta com o Bowser. Parece muito, cara. Ah, sério? Sério? Não era pra agarrar ali, ela dizer, hein? Porque fica muito lento quando ele agarra ali. Se ferrou também, trouxão. Aqui temos o quê? Aqui temos bônus. Calma aí, calma aí, cara. Calma aí, cara. Tem um bônus ali, velho. Ah, sério que eu levei esse dano? Toma na cabeça, então. Só pra deixar de ser trouxão. Seu feio. Passamos mais uma fase, guys. Vamos nessa, guys. Vamos nessa. E garantimos um bônus, que é importante. Que é importante. O bônus e o like é sempre muito bem-vindo. É, fica a dica. Dando aquela lembradinha barata. Vamos lá, vamos lá. Dedinho saliente, dedinho saliente. Vamos lá, mano. Mano gênio. Ah, vai cair. Vai cair no coraçãozinho? Não, né? Vai cair na duas vidas. Aí, pode parar, pode parar. Ai. Aí, gênio. Gênio, a gente ganha mais um slot de coração, galera. É muito bom. Beleza, agora temos 8 coraçõezinhos, compadre. 8 coraçõezinhos, compadre. Mexe com nós agora, tá ligado? 8 coraçõezinhos, galera. Que é muito bom. Ih, rapaz. Complexo, hein? Toma na cabeça. Ah, sério? Eu achei que ele só levava o dano. Ele ataca sempre duas, tá, galera? Ah, não. Tu não fez isso comigo, tá ligado? Sai daí, seu feio. Aqui, ó. Uou! Não devo pegar. Vai pra lá. Não tem ninguém aqui, não. Vai pra lá. Não tem ninguém aqui. Opa. Ai, ai. Tem trouxão. Tranquilo? Calma, calma, calma. É o coração. Será que eu pego aquele diamante vermelho, galera? Essa é a pergunta que não quer calar. É, eu desci muito cedo. Eu devia ter esperado um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Um pouquinho mais ia ser bacana. Um pouquinho mais ia ser divertido. Ai. Mais uma vida pra nós. Importante. Não chega nele? Chega. É que ela tem uma caidinha. Tá, agora não adianta aí que o fogo já vai subir. Vamos esperar o Mano Fogo. Deixa o Mano Fogo abaixar que a gente consegue ir de bonas. Dá mais uma esperadinha, né? Pra não queimar os pés. Queimar os pés não é legal. Eu acho que ali embaixo tem um franguinho, galera. Eu vou ali naquele vaso pegar o franguinho. Acho que o franguinho vai ser sucesso pra nós. Deixa eu ver se é franguinho mesmo. Não, é maçãzinha. Não era o que eu estava esperando. Eu estava esperando o mano franguinho, na verdade. Eu não levo dano, que é muito bom. Ajuda para caramba. Aqui, aqui, aqui. Diz que é franguinho, cara. Diz que é franguinho, cara. Tem nada. Beleza. Tem nada. Bem que a gente ainda pode levar 5 dano ainda, né? Mas vocês sabem como é que é. Ah, levei esse dano, cara. Como assim, velho? Podre, tá ligado? Vem cá, vem cá. Já muda pra lá. Ah, beleza. Já conseguimos passar por outro lado. Aqui, aqui vai ter franguinho, aqui vai ter franguinho. Vai ter um franguinho na casa do chapéu, tá ligado? Que podre, velho. Ai, ai, nossa. Achei muito que ia me ferrar agora. Tá, ele foi. Vamos nessa. Passou, passou, passou. Ah, galera. Galera. Pãozinho, pãozinho. Vou pegar um pãozinho que eu tô com fome. Beleza, agora a gente pode ir. Agora é luta, né? Agora é boss. Agora é boss, guys. Agora é o boss. Primeira fase do boss. Vai lá, senhor Jafar. Solte aí as suas paradinhas para nós. Toma na cabeça, seu maldito. Vai atacar ali as paradinhas. GG. Lá vem ele com essas paradinhas aqui feias. Toma de novo, seu maldito. Ele sempre ataca os raios no mesmo lugar, tá, galera? Então é baita fácil descobrir onde ele vai atacar as coisas. Vai lá, Jafar. É, tacou o cajado de novo. Toma na cabeça, seu maldito. Vai lá, vai lá, vai lá. Tranquilhepa. Lá vai ele de novo, com esses passarinhos voantes, loucões. Ah, eu levei esse dano? Sério mesmo?
Morre que ele ataca mais, ó. Ah, droga. Droga, que maldito, cara. Eu odeio quando ele faz isso. É que a gente tem que pegar o time aqui certinho, senão a gente não consegue fazer a boa. Ele podia matar os próprios inimigos, né? Ia ajudar bastante se ele matasse todo mundo. Vai lá, Jafar. Passou. Agora sim, pulão. Pulão na cabeça, só pra ficar ligado, trouxão. GG. Tomou na cabeça. Se ferrou hard. Se ferrou rude. Vamos nessa. Passamos. Passamos, guys. Passamos. Stage 6 clear. E galera, eu vou ficando por aqui. Não esquece, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos. Inscreva-se no canal se você ainda não estiver inscrito. Isso vai ajudar demais na divulgação do vídeo e do canal. Valeu galera, até mais. Fui e amanhã fiquem com o final de Aladdin pra Super Nintendo. Valeu galera e fui.